Bom dia a todos os parnaibanos, bom dia a todos católicos, evangélicos, todas as crenças, aqueles que oraram por mim em um dos momentos mais difíceis da minha vida. Senti uma corrente positiva, fiz minha cirurgia, abriram minha cabeça, tiraram os coágulos. Depois de 4 dias, hoje estou me sentindo bem melhor e mandando essa mensagem agradecendo a todos os piauienses que tanto oraram por mim. Eu, nesse momento, eu preciso muito assim de orações, fortalecimento. E eu nunca imaginei que eu fosse tão querido pela população do meu estado. Fico feliz por ter Deus me dado a resistência. Depois de vomitar sangue quase 2 dias seguidos, até ontem ainda estava escarrando sangue, mas percebo uma melhora. Hoje vou receber uma outra ressonância magnética para ver como é que está a cabeça. E dizer obrigado, Piauiense, obrigado, Parnaíba, obrigado, Teresina, obrigado, Floriano, obrigado, Curiti, obrigado todo Piauí por ter tido momentos individuais, momentos coletivos, orando por mim para que eu pudesse me reabilitar. Hoje me sinto bem melhor, graças a Deus. E peço que Deus ilumine a todos e que isso não venha acontecer com ninguém, porque é um momento difícil na vida da gente. Obrigado.